S com som de Z. Olá, amiguinhos. Então, hoje a gente vai aprender um pouquinho mais sobre a letra S. A gente sabe que a letra S, no início das palavras, tem o som de S. Muito bem. Vamos ver algumas palavrinhas que tem a letra S no seu início. Lembrando do seu som, S. Esse é o som da letrinha S, sempre no início. Então, sapo, selo, sino, sopa. Nessa palavrinha, na palavrinha casa, a letra S, ela tem o som da letrinha Z. Por quê? Porque ela está entre duas vogais. Então, todas as vezes que uma letrinha S estiver entre vogais, ela vai ter o som da letrinha Z. Então, ela vai ter esse sonzinho, ó. Z. Então, ó, casa. Observem novamente a palavra casa. Então, o S tem o som de Z. Muito bem. Agora a gente tem outros exemplos. Olha, asa. Olhem a letrinha S. Também está entre duas vogais. A gente também tem outros exemplos. Camiseta. Então, ó, olha o S também entre duas vogais, entre a vogal I e a vogal E. Então, camiseta, som de Z. Tesoura. Observem também que a letrinha S está entre duas vogais, entre a vogal E e a vogal O. Tesoura. Muito bem. Vamos então a mais uma palavrinha. E é a palavrinha desafio. O S também está entre duas vogais, vogal E e a vogal A.